Enquanto grandes empresas faturam alto na produção de panetones, algumas instituições aproveitam para arrecadar uma renda extra neste final de ano. É o caso do SOS, o Serviço de Obras Sociais. Nós começamos com a venda de panetones e chocotones no ano passado, que iniciamos o trabalho com a padaria, que foi uma ideia de ter uma renda a mais para a instituição. Né? Toda renda é revestida em prol da instituição, então começamos e deu muito certo, foi bem aceito o produto no mercado, então a gente está pelo segundo ano com essa venda de panetones e chocotones. Após tirar os mini panetones e chocotones do forno, o panificador João Batista conta os segredos de uma boa produção. Primeiro a gente faz a esponja, que é feita com a farinha, água e fermento, e aguardo por 40 minutos a fermentação, e então depois põe o restante dos componentes, que é mais farinha, sal e o mix que vem próprio para os panetones, e o chocotone, no caso, seria as gotas de chocolate. O trabalho no SOS é realizado por funcionários e voluntários e garantem uma produção expressiva no final do dia. Desse mini panetone, nós estamos produzindo a média de 1.000, 1.100. Já o grande é na média de 450, 500. Na Casa do Caminho, a produção de panetones já é tradição, com 10 anos no mercado. A instituição já há pelo menos 10 anos, todos os finais de ano, produz panetones e chocotones e toda a renda revertida em prol da instituição aqui, a Casa do Caminho, que abriga em torno de 250 crianças. O trabalho aqui é das 6 da manhã às 4 da tarde, numa produção média de 1.000 panetones e chocotones por dia, vendidos na padaria da instituição e no comércio da cidade. Essa venda, ela é direcionada especialmente para empresários que queiram presentear os seus funcionários no final de ano. Mas também, é claro, para todas as pessoas que quiserem adquirir, nós temos aqui um ponto de comércio aqui na nossa própria instituição ou em diversos pontos na cidade onde nós vendemos comercialmente o produto. É uma renda importante para a instituição, que tem como meta a venda de 8 mil unidades até o final do ano. É uma renda fundamental, especialmente numa época, final de ano, quando temos tantas despesas como 13º e tantas outras despesas que vão se acumulando. A renda do panetone é totalmente revertida para a manutenção de todas essas atividades que nós desenvolvemos ao longo do ano. E aí, como é que é ficar produzindo o dia inteiro? A instituição já há pelo menos 10 anos, todos os finais de ano, produz panetones e chocotones
e toda a renda revertida em prol da instituição aqui, a Casa do Caminho, que abriga em torno de 250 crianças.